Sr. Ministro, fazendo uma reflexão sobre aquilo que eram algumas características da governação socialista, eu diria que há duas que eram bem presentes em todas as suas intervenções, em todos os anúncios que faziam, que era o agora é que vai ser, ia ser sempre agora, nunca tinha sido, mas ia ser sempre agora, e por outro lado, uma completa falta de definição de objetivos. Portanto, eram duas características daquela governação. E eu, olhando para os anúncios dos últimos dias e para as medidas anunciadas nos últimos dias, sim, encontro algumas características de agora que vai ser, mas também, Sr. Ministro, encontro uma outra coisa que é o logo se vê, porque há de facto medidas anunciadas, nomes de aeroportos, localizações, tudo certo. Mas há também uma dimensão de logo se vê. Eu vou-lhe dar três exemplos. Na TAP, logo se vê. No arrendamento, aquilo que dizem é que vão fazer estudos sobre a flexibilidade do mercado, portanto, logo se vê. E um terceiro logo se vê é a questão do IVA da construção. Logo se vê. É até ao final da legislatura, não se sabe bem quando é. E, portanto, o Sr. Ministro diz agora que o pacote, nomeadamente a habitação que apresentam, tem uma grande parte de oferta, que é um problema de oferta no mercado, e que vai começar a resolver a oferta, mas eu, do ponto de vista da oferta, a medida estruturante, que era a descida do IVA da construção, logo se vê. E, portanto, as medidas que se concretizam de imediato, algumas com iniquidade, não vou sequer entrar nisso, são as medidas do lado da procura. E, portanto, vai haver um desfasamento entre as medidas fundamentais do lado da procura e as medidas fundamentais do lado da oferta, portanto, vamos ter aumento da pressão da procura. E quanto ao IVA, Sr. Ministro, há mesmo uma questão que é a seguinte. Como os senhores dizem que é logo se vê, que será até ao final da legislatura, não dizem quando e não dizem sequer em que termos, o que se passa é que os investidores poderão ter a reação a um incentivo que os senhores estão a dar, que é atrasar a construção para ver se o IVA da construção desce e aí projetos que neste momento não são rentáveis passam a ser, porque o IVA não é determinante, eventualmente, para projetos que têm um determinado perfil, para o segmento de luxo, mas é seguramente determinante para os projetos que fazem a habitação para a classe média e para a classe mais baixa de rendimentos. E, portanto, Sr. Ministro, o que eu lhe perguntava, e comecei por dizer que a governação socialista também tinha uma outra característica, que era nunca definir objetivos, é com estas medidas de habitação que os senhores apresentam agora, que estão desequilibradas no tempo entre a procura e a oferta, o estímulo à procura e o estímulo à oferta, é quantos fogos, quantas casas novas prevêem em cada um dos anos desta legislatura apresentar. E diz-me, Sr. Ministro, o mercado da habitação é lento, muito bem, não vai ter um impacto imediato. Mas façamos então a pergunta de outra maneira. Se não quiser responder às casas novas, nós neste momento estamos com 20 mil casas novas por ano em Portugal. Responda sobre os licenciamentos, que estão em cerca de 30 mil por ano. Em 2025, quantas casas novas ou licenciamentos preferir vai haver em função das medidas que apresenta? Em 2026, quantas casas novas ou licenciamentos em função das medidas? Em 2027 e em 2028? Não faça, Sr. Ministro, como fez o PS. Grandes medidas anunciadas, agora é que vai ser. Porque neste pacote de habitação há uma grande parte logo se vê e, sobretudo, não há objetivos. Quais são os objetivos que quer concretizar, Sr. Ministro?